brincadeiras preferidas, ali com 14 anos em casa, era tentar tocar que nem o Johnny Johnson. Pensar que eu tô indo ali fazer música, fazer o que eu gosto, e que eu vou passar as próximas 2 horas, pelo menos, fazendo isso aí, cara, pra mim já é mais que o suficiente. Ah, fazer uma música agora de um cara... Tocar uma música que vários caras que me influenciaram já tocaram. E essa música aqui é do cara chamado Percy Mayfield. Pouca gente conhece ele, mas muita gente conhece uma música dele que chama Hit the Road Jack. Gosto muito de uma versão do James Booker. E a música se chama Please Send Me Someone to Love You, mais ou menos assim. Heaven, please send to all mankind. And peace of mind. And if it's not asking too much, please send me someone to love. Someone to love. Show the world how to get along. Well, peace and winter, when hate is gone. If it's love that's killed too much, please send me someone to love. Sympathy. If it's not
I will know I'm back for new. Found no sympathy. Yeah.